merita ser massagista, né? Vai pra trás? O vereador ele vai entregar. Achei que ia passar, né? Pode os dois ficar no fundo. Os dois no fundo, o vereador vai entregar a medalha para eles. Pode entrar. Jean, chama os dois pro fundo, por favor. Chama os dois pro fundo. Só para entregar a medalha. Valeu, Goku, guerreiro, hein? Valeu, filho! Pessoal, uma salva de palmas para esses dois guerreiros aqui, ó! Eles trabalham muito, muito bem! Parabéns! Eu sei, meu amor! E aí, professor? Quer revanche? Não! A gente é bom! Vai tomar o filho! Pedrinho!